Dona Thaís, olá. Vamos conhecer as suas artes culinárias? Vamos conhecer. Essa aqui é a cozinha do sítio, né? Aqui no sítio Copaíba, onde eu experimento um monte de coisas e faço alguns preparos para vender em São Paulo e também alguns estudos de cozinha. Mas vamos avisar o povo, né? Você já está com toda a sua produção vendida, né? Já. Já. Então a Thaís vai gentilmente compartilhar os conhecimentos dela. É, vocês podem aprender e fazer nas suas casas. É, dá para aprender e fazer em casa e é isso. É isso. Ô Thaís, então, por onde que a gente vai começar? Você faz kombucha, você faz doce de laranja, você faz aquele açafrão, pó de açafrão, né? Pó de açafrão. Que aliás, você tava, quando eu cheguei, você tava lavando o açafrão, né, lá isso. Fora. Você tem algum carro-chefe aqui, não? Que é aquilo que sai mais? Eu faço pães, né, para vender em São Paulo, para oferecer na Cesta do Paulo, e faço kombucha, e faço os temperinhos todos, né, açafrão em pó, alguns mix de tempero, junto umas ervas, desidrato, misturo e sirvo isso. Ô Thaís, você fez faculdade de gastronomia. Isso. Na faculdade de gastronomia você não aprende a fazer kombucha, você não aprende a fazer fermentação natural, aprende? Olha, hoje, tá hoje em dia deve estar diferente, mas na época que eu me formei em 2006... Não tinha nada disso. A gente acabava estudando bastante cozinha francesa, né? Essa cozinha mais internacional mesmo. Então, como é que aconteceu de você se interessar por essas coisas que, para mim, eu entendo como alimentos que são remédios, fazem bem para a saúde, não é isso? Como é que foi essa migração sua? Depois que eu comecei a trabalhar em restaurante, eu comecei a entender que a alimentação, além de alimentar a gente, ela também tem um grande poder de cativar as pessoas e de resgatar elas para um lugar afetivo muito interessante. E comecei a pensar também que se a gente comer direito, a gente tem capacidade de melhorar muito o mundo que a gente vive, né? Porque quanto mais natural a comida que a gente comer, menos industrializada, menos lixo a gente gera, compra de agricultores da agricultura familiar, ajuda ali a vida local, né? Rural que está perto da cidade, melhora a nossa saúde, consome menos remédio, tem um monte de benefícios. Isso aí não desabou tudo de uma vez na sua cabeça, você foi observando. Isso, eu fui pensando na alimentação, pensando nas consequências da alimentação e fui construindo esse caminho. No fim, eu cheguei assim numa vontade muito grande de ir pro campo, plantar minha comida e começar do zero a viver a alimentação. Então comecei a plantar, colher e beneficiar o produto e vender o produto, assim, fazer tudo da terra até o prato da pessoa, sabe? Sim. E eu quis experienciar esse processo primeiro para entender, né, e respeitar bastante quem produz alimento no nosso país. E também para ter essa experiência de vida mesmo, assim. Sim, porque você era uma urbanoide, pode falar isso? Uma urbanoide. Eu nasci em São Paulo, na Santa Casa, no centro, no 9 de julho, bem assim, bem urbana mesmo. E eu vivi na cidade até os 24 anos. Aí depois eu fui morar no Nordeste um tempo e... Mas sempre ligada com alimentação, seu trabalho e sua vida, né? Isso. Eu fui para o Nordeste trabalhar numa pousada, ser chefe de cozinha lá, e aí senti muita saudade dos amigos da família que estão em São Paulo hoje em dia, e aí voltei, e aí fiquei um tempinho na cidade e acabei caindo para o sítio de novo, porque minha vida ela é realmente rural, assim, acho que no ambiente rural que eu me sinto mais à vontade. Pois é, e o seu pai e a sua mãe têm origem rural lá de Pernambuco, né? Isso. Os dois. Então, fala um pouquinho deles, vai. Ah, então. Minha família, ela é toda pernambucana, né? De origem pernambucana, do povoado de Jucati. Fica bem próximo de Garanhuns. A família do meu pai é uma família que criava boi, criava gado, mas para produzir leite, né? Criava vacas e produzia queijo, leite, laticínios e tudo mais. E uma parte da família do meu pai também era agricultora. Hoje poucos tios vivem disso, né, porque mudou muito, né, mas, e a família da minha mãe é a família de agricultores, sempre foi. De lá mesmo, na mesma região? De lá mesmo. Se conheceram lá, seus pais? Isso,
se conheceram lá. E eles vieram para São Paulo ou para Paraná, que você falou? Como foi? Então, meu pai veio primeiro, depois veio minha mãe, e aqui em São Paulo que eles vieram a ficar juntos, casar e viver juntos, né? Mas eles se conheciam desde sempre, porque cidade pequena todo mundo se conhece, né? Legal. E é muito legal essa experiência, essa origem dos meus pais, porque acho que de alguma forma isso me influenciou hoje a viver no campo, gostar muito de plantar, gostar muito de cozinha tradicional brasileira mesmo, né? Cozinhar mandioca, porco, milho, tratar o milho, tapioca e outras coisas maravilhosas. Legal. Então, vamos falar do que você faz aqui no sítio Copaíba. Você, por exemplo, você acorda de manhã, qual é a primeira coisa que você vai checar? Nas fermentações, nos processos, o que é? Olha, eu não tenho uma rotina semanal, porque depende muito da disponibilidade do que tem aqui do na produto, terra, né? É. Então, cada época do ano tem uma coisa para colher e para beneficiar. Agora, por exemplo, é a época que a gente colhe muito mandioca, né? Então, eu tenho colhido mandioca e beneficiado ela, então estou fazendo uma puba, depois eu mostro. Uma. Uma puba e faz farinha, tem um pouco de farinha de mandioca aqui do sítio da minha mãe. Pera um pouquinho, sua mãe mora no Paraná. Isso. E como que a mandioca de lá chegou aqui? Ah, eu... Meio longe. É. Eu vou bastante pra lá pra ver minha mãe, né? Ela agora, depois... Ela mora num sítio em Antonina, no Paraná, hoje. E cultiva mandioca e também cultiva pupunha. Uhum. E aí, de vez em quando, eu vou pra lá e aí volto com o carro cheio de mandioca, cheio de farinha. Ela que manda legal, fazer, né? A farinha. Família, comida... tá tudo junto. Tudo junto. Pra você, tá junto. Tá junto. Tá. Legal. E é muito legal isso, minha mãe morar no sítio hoje, né? Porque, enfim, ela sempre morou, desde sempre minha mãe viveu na cidade, né? Criou a gente na cidade e tudo mais. Quer dizer, desde sempre na sua vida, porque na dela ela já tinha vivido lá na roça, boa, né? Boa, E depois ela, depois de aposentada, voltou pro campo. E hoje tá aí, vivendo de agricultura de novo, né? Que legal. Vamos mostrar só, fala. Ah, e aí tem, voltando à rotina, né? E aí agora também eu tenho feito o açafrão em pó. É a época de colher o açafrão, que é quando seca as folhas e tal. Tá bem na época boa de colher ele. E aí o açafrão que a gente plantou na primavera, a gente colhe agora. Uhum. E aí eu tô nesse processo. Então essa semana inteira eu tô colhendo açafrão, lavando açafrão. Deixa eu ver sua mão. Por que ela não tá amarela, filha? Como é que você consegue? Eu passo óleo antes de fazer. Aí ela não fica tão amarela. Porque eu vou cortar açafrão pra temperar minha comida, um pedacinho já fica amarelo, né? Já fica pra sempre, né? Então, mas se você passar óleo um olhinho antes, não gruda tanto. Se eu lembrar. É uma resina, né? Do açafrão que deixa a nossa mão mais amarela. Uhum. E também tem outra coisa, tem uma variedade. Tem uma variedade de açafrão que é branca, que ela é, né? bem amarela. E tem essa que eu tô colhendo esse ano. Que não é tanto. Que não é tanto. E aí, então, minha mão não fica e tão... E tem uma que não é nada amarela, né? Você já viu? Que ela é toda branca? É. Essa eu não conheço. É, tem uma que é assim também. Eu tenho lá em casa, Não é uma que é azul dentro? Não. Tá. Azul, não. É. Eu não vi azul, não. Mas a folha dela no centro, assim, é mais escura. Tem um desenhinho no centro dela. É azeduara essa. Pode ser. É da família do gengibre e do açafrão. Mas dá pra usar um pelo outro, será? A azeduária é uma planta muito boa, ela é bactericida, antiviral, e ela é cicatrizante, e ela é muito boa para as afecções bucais, então é legal fazer chá para fazer bochechos, e quando tá com a gengiva inflamada. E menos para tempero, né? Menos para tempero, ela é mais medicinal. Tá. É, diferente do gengibre e do açafrão, que são as primas, né? Ela é uma planta que se usa mais para medicinalmente. Medicinal. É. Legal. O que você quer mostrar primeiro, Thaís? Então, eu tô aqui fazendo o açafrão. Quer mostrar o açafrão? Vou mostrar lavando, o processo. E aí, não sei. O final é esse aí. O final é esse aqui, gente. Esse pó não tem sal. Não tem sal. Aqui É 100% açafrão. Um dos motivos de eu cair no campo e começar a plantar e fazer minha comida é porque é muito difícil a gente achar ingredientes com boa qualidade puro hoje. Uhum. Né? Então, o açafrão que a gente compra na feira, ele tem até, às vezes, 40% de fubá. Que horror, gente! E ainda não é um açafrão... Enfim, aqui a gente planta sem uso de químicos, nem veneno. Mas aqui, né? Tem um diferencial que a gente não comentou, né? É tem defensivos químicos. É, então...
É isso, uma comida mais limpa, super bem preparada. No processo de secagem do açafrão, eu uso uma temperatura mínima para secar Onde é que ele você seca? nesse Ah, forno. nesse forno aqui? Isso. Eu ligo ele no mínimo do mínimo e deixo e ralo o açafrão Ah, você e rala. ralo, e aí eu espalho em formas. E vou desidratando ele bem devagar, numa temperatura super baixa. Eu levo de 8 a 10 horas para desidratar uns 5 quilos de açafrão, mais ou Agora, menos. se você tivesse um secador que tivesse ventilação, ia ir mais rápido, né? Eu fiz o teste com desidratador. Não gostou? A questão é que o desidratador, na hora de. Eu vou misturando ele, né, para ele secando uniformemente. Com o desidratador fica um pouco difícil. E aí ele é de telinha. O que a gente tem aqui Ah, é vai um que tem caindo. uma telinha, então vai caindo e aí fazia muita Ou sujeira. seja, você gostou desse jeito mais demorado? Eu Slow gostei. food. Não, mas no desidratador também demora. Também, não, mas demora menos que no forno. Não Não, é mais rápido. é não? É mais rápido, né? Isso. O forno é mais rápido. O quê? O forno é mais rápido? Acaba sendo mais rápido. Nossa, eu pensei que era o contrário, gente. Por causa que corre um ar quente ali, não corre? Dentro do desidratador fica circulando um ar quente. É, mas mesmo assim demora mais do que no forno. Na minha experiência aqui foi Sim. mais longo o Ok. processo com Bom desidratador. saber. E quando eu fiz com desidratador, no fim eu acabei terminando de desidratar ele no forno para ele ficar mais sequinho. Porque por eu não ter essa parte de você colocar na assadeira, ligar o forno e ir mexendo de vez em quando, né? Cada 20 minutos eu vou lá, abro o forno e misturo tudo, ajuda ele a desidratar por igual, sabe? É, você tem que ficar ligada e tem que ficar mexendo para ficar por E igual. com o desidratador fica um pouco difícil de fazer Tá esse bom? processo. Eu achei que ficou Porque, melhor, é, ficou assim. melhor também o resultado? Ficou melhor. Interessante. E aí é isso, enfim, só eu fazendo o meu açafrão em pó, eu tenho certeza que não tem veneno e que é 100% açafrão, sabe? Então, Sim. É a qualidade da comida que você usa, né, para. isso não tem preço, a gente usar um tempero confiável, Com sabe? certeza. Eu também, eu tenho minha horta por conta disso. Minha horta de temperos e de chás e de comidas. É por isso mesmo. Um dos meus dias da semana é para cuidar da horta, né? Assim, para cuidar dos temperos, plantar manjericão, plantar alecrim, podar, liberar o espaço para dar sol. E E os outros aí? é para processar e cuidar das outras coisas. Aí tem o dia de assapão, de fazer a kombucha para vender as coisas para sexta. É, que vocês entregam um dia por semana, Um né, em dia São por Paulo. semana. E é isso, a rotina é bem Kombucha. puxada. Vamos falar da kombucha porque é uma Vamos. coisa que muita gente não conhece, né? Explica para o pessoal o que que é. É um alimento probiótico, é isso? Isso, ela é um É um probiótico. probiótico. Ela é um alimento milenar, meio Qual que é a da origem? chinesa. China. Isso. Os chineses, eles tomavam a kombucha, eles inventaram a kombucha. Molhadinha. Ah, dá pra gente filmar aqui em cima, né? Tá saindo bolinha? Não, né? Não, ele não borbulha igual o levain, que é o Ah, não? fermento do pão. Não, ele é uma Tá bom, fermentação já deu, já deu. mais tranquilinha. A kombucha, ela é um alimento milenar, tem registros dela de 2.000 anos antes de Cristo, uma coisa assim. E ela era uma medicina chinesa, Para. para artrite, artroses e essas coisas dos ossos, essas questões dos ossos. Os chineses, eles falam que quando você fermenta a Camellia sinensis, que é a erva que eles É o chá, né? utilizavam, né, para fazer a kombucha inicialmente, hoje a gente sabe que podem ser outras. Depois de fermentado esse chá, ele tem uma medicina muito boa para os ossos e para a cartilagem que liga o osso ao músculo. Olha. Então, quem tinha muita dor de ossos e tal, tomava kombucha. E aí, depois se entendeu que os probióticos, eles também são ótimos para o intestino. E aí, eles deixam o nosso intestino mais capaz de digerir tudo. E a gente consegue absorver melhor os nutrientes dos alimentos depois que a gente consome um probiótico.
E aí é como se você comesse o mesmo prato de arroz, feijão, bife, ovo, couve, mas se você tomar kombucha, você consegue absorver bem mais nutrientes. Então é como se você estivesse comendo É, melhor. é. Legal. E o que que tem ali que fermenta? Como é que você começa a fazer uma produção de kombucha? Precisa ter o inicial, né? É, isso é uma coisa muito linda da kombucha. A kombucha é uma coisa que você recebe uma doação de do Scooby, que a gente fala, que é a bolacha da kombucha. Ah, chama Scooby? É, chama Scooby. Ah. E que é essa bolachinha que fica aqui assim, Aham. né? Então a gente recebe um pedaço disso, faz um chá ou com mate ou com a Camellia sinensis, que é o chá preto, ou chá branco, ou chá verde, é a mesma erva, só que em processos diferentes. Aí, enfim, faz um chá, adoça esse chá e Com aí açúcar, com qualquer açúcar, açúcar. de preferência, o mascavo não, ele não é indicado, Não? não, porque o Ah. mascavo tem uma propriedade bactericida que atrapalha a Jura? kombucha. É, tem que Nossa. ser ou Eu pensei que o mascavo ia ter mais coisas que pudesse contaminar e influir na qualidade. É o Não, contrário. ele dá uma atrapalhada. Oh. Ele dá, no caso da kombucha, né? É. Ele é ótimo para várias coisas, mas para esse produto específico, não. E aí adoça o chá, aí coloca essa bolacha dentro desse chá adoçado. Baixa temperatura, É, lógico. espera ele chegar numa temperatura ambiente e tal. E aí deixa ele quietinho assim, do jeito que eu faço. Não pode tampar, ela precisa respirar, então. É um paninho. Coloca um paninho, um elástico e deixa. E aí, aqui ela vai formar outra bolacha. Uhum. Quando ela forma outra bolacha, é que ela tá boa. Olha só. É uma alga isso. Você Não, sabe? Não é uma não, alga? é uma colônia de bactérias e leveduras, de fungos e bactérias. Ah, é fungos e É, são bactérias. seres que vivem em Uma comunhão simbiose ali de ali, fungos e e por bactérias. algum motivo eles Eu sempre fazem achei que essa. fosse uma alga. Não, Olha. é Interessante. muito interessante. Então, você existe comunidades onde a pessoa pode encontrar isso para receber de presente, para começar a criação? Olha, tem várias pessoas que doam, eu dou também, É. sempre dou, porque é isso, a gente, cada vez que a gente fermenta, gera Vai sobrar, né? mais uma, e aí isso acaba, aqui no caso, eu acabo compostando, né? Não dá Vira pra gente alimento para comer, não? Eu já planta. ia pensar, eu já ia experimentar para comer. Tem algumas receitas, Tem? tem algumas Ah! receitas que dá para fazer e. É assim, ele entra como ingrediente secundário, assim, para saborizar ou para dar massa mesmo? O que que é? Ele entra com ingrediente para saborizar. Ela tem textura, né? Tem Ela tem uma textura? coisa meio gelatinosa assim. É. As receitas que eu provei, elas eram todas batidas no liquidificador. Aí pega a kombucha, Então é o bate, sabor que vai ficar, né? aí fica aquele sabor azedinho e Acidozinho, ela dá um corpo, né, para a receita. Fica se for um molho no caso, né? fica um Ah, molho mais encorpa. espesso, Tá. assim. Interessante, ó. É. Aprendi um monte de coisa agora. Ah, a kombucha é uma coisa maravilhosa. E é isso, para consumir, você consome um copo americano por dia, acabou. Uhum. Não tem, assim, você pode tomar um litro se Contraindicação. você Não vai quiser. soltar intestino. Não. Tem algumas pessoas que passam por um período de adaptação, né? Cada corpo uma coisa. É. É, cada corpo reage de uma maneira, né? É, então assim. É importante ir sentindo, né? Você toma, vê o que que acontece, vê se não vai soltar muito. Tem algumas pessoas que têm um relato de tomar, e aí na primeira semana que estão tomando, tem uma leve, solta o intestino, não é dor de barriga, mas dá uma soltada, né? Uhum. Que alguns. Dizem que tá limpando. É, alguns. Pelo menos o acupunturista que eu vou, que é uma pessoa que eu confio muito, ele fala que é um processo de limpeza Limpeza, mesmo, é. né? Aí você limpa o intestino e aí depois. Entra na engrenagem, assim, tem a kombucha, como quando a gente toma Yakult mesmo, Sim. né? Essas bebidas lactobacilos vivos, Sim. né? E assim, o kefir comparado com a kombucha, ele é similar? Serviria para a mesma coisa? Porque ele também é um probiótico, não é? É, ele também é um probiótico, também é um probiótico com leveduras e bactérias, só que as espécies são São outras. outras. É, ele também atua no intestino, ajuda, melhora a nossa digestão,
e absorção dos nutrientes e ajuda também a ficar com o corpo mais limpo. E mas ele não tem essa coisa do de atuar no No osso, osso, nas né? cartilagens, né? É, a medicina do kefir eu preciso estudar. Legal. Agora, você sabe que eu tomei kefir, a minha esposa também, e para nós prendeu o intestino, você acredita? Nossa, acredito. É, tanto de água quanto de leite, e a gente Não. desistiu, porque a gente estava botando uma grande expectativa, né, de que ia melhorar a saúde, mas foi o contrário. Foi o contrário, que interessante. É, É, cada calda. um, né? Tem muitos fatores que influenciam, né? O que você come, que Sim. horas você come, o que você está sentindo também, né? Nossos sentimentos atuam no O nosso grau também de corpo. fermentação, eles estavam falando que com tantas horas acontece isso, tantas outras horas, se tirasse com o dobro de tempo, ele servia para outra coisa. Aí você precisa ter muito critério para fazer, a gente talvez não teve essa disciplina, viu? Eu entendo. É, eu, assim, dos fermentados todos esses probióticos todos, eu gosto muito da kombucha, porque Kombucha. ela é super versátil, né? A partir. É fácil de tomar, é fácil de fazer, ela pode ficar aqui dias, Pode ficar meses, dias aí? pode. Nossa, que legal! Depois que você começa a fermentação e já tem um scoop aqui dentro do Ai, acho que eu vou vidro, querer ganhar uma bolacha sua. eu te levo, Tem? te Ah, que legal, eu tem, quero. claro. Depois que ela tá aqui, que já tem bastante scooby aqui dentro do vidro, depois de 4 dias ela já tem as propriedades medicinais. 4 dias. É, já atua no seu organismo. Uhum. E aí a partir daí, até 60 dias você pode tomar ou mais, assim. É que aqui Fora da nunca. geladeira, mesmo Sempre com fora. temperatura mais alta. Sim. Se tá mais quente, mais calor. Parece que era uma torneira caindo. Ah, não, é. É o vidro que tá chacoalhando aí. É, não, essa aqui. Essa mesa é viva, quando eu encostei ela também ficou falando comigo. Ela tá solta. É, tá solta isso mesmo. É, onde eu Tava tava? falando da temperatura, né? Se passa não sei Isso. quanto tempo. Se a temperatura ela tá mais alta, as fermentações elas ocorrem mais rapidamente, Isso, né? né? Então é um pouco por É aí. só isso que É só isso. acontece. É, acelera o processo. E a durabilidade dela fica comprometida se estiver muito quente? Não, ela não é um alimento que estraga. Uau! Assim, né? Por que a gente não Não tem sabe mais sobre a limite. kombucha, né? Eu já vivi falar, mas agora você me explicou de um jeito que eu fiquei mais atraído por ela. Né, eu acho É. interessante testar. A gente não sabe porque não é muito daqui, né, da nossa cultura. É uma coisa que chegou aqui no Brasil, há pouco tempo. Assim, as pessoas começaram a falar de kombucha há pouco tempo, de uns anos pra cá. Então, acho que isso ainda tá. As É, pessoas ainda estão aprendendo, tem né? certos preconceitos em É. relação, ainda mais de ser chinês, né? É, então. Não ajuda, né? Infelizmente. Escuta, qual a próxima coisinha que você vai mostrar? Ah, eu gosto disso aqui, vamos falar. Isso aqui tem cara de roça. Isso aqui, É, né? tirar o amargo da casca da mexerica. Ah, mas não é, né? Não é para a mesma coisa, agora que eu lembrei. Você já tinha me É, falado. isso aqui, ontem eu fiz uma geleia de mexerica. A gente Uhum. aqui no sítio tá terminando a safra de Safra. mexerica. E aí eu tô pegando elas bem madurinhas, assim, bem laranjinhas para fazer geleia. Essa aí não é aquela super azeda, Essa é? é É azeda, bem que eu azeda. chamo de selvagem. Ah, é aquela super azeda. Tá. Eu gosto dela para geleia justamente pelo Pelo azedume. azedo, é. É, porque ele equilibra com o açúcar e não fica aquela geleia muito doce. Muito doce, é. Isso. Aí, enfim, ontem colhi um monte, fiz geleia e eu faço aqui em casa o meu produto de limpeza natural e eu uso as cascas dos cítricos para fazer. Então eu guardei aqui para poder preparar ela. Então conta pra gente como é que é essa fórmula. Ah, é muito, muito interessante. Deixa eu ver se eu tenho um aqui. Eu tenho um lá fora, depois a gente mostra. Tá, mas me fala como que é só. Tá. Então, eu pego um garrafão de plástico, desses de água de 5 litros, tal. Aí eu coloco 1/3 do garrafão de casca, assim, casca de cítrico picada. Pode ser qualquer cítrico, mexerica, laranja, limão, tudo junto. Cascas de De cítricos. E tá cítricos. com bagaço aí também, né? Tá. Mas pode ser com bagaço Não tem também, problema. não tem O problema. caroço também vai também. Vai também. Tá. Aí é 1/3 da garrafa de casca. Eu coloco um copo americano de açúcar. Aí, no caso, o açúcar mascavo é o melhor.
que se pode usar. Nesse caso é o mascavo. Ele atua na fermentação fortemente. E completo com água, deixo no, do garrafão ali uns 3, 4... E não põe uma tampa muito fechada, não, porque senão vai explodir, né? Ou não? Então, aí eu tampo, tiro todo o ar da garrafa e tampo. E aí aquilo vai gerando gás. Todo dia eu Você abro, tem que dar tiro uma gás. Abro, tiro gás, vou tirando gás. Nas primeiras... Na primeira, segunda e terceira semana de fermentação, tem que tirar o gás todo dia. Pelo menos uma vez por dia. Então, são garrafões que ficam perto de mim aqui. No caso, eles ali estão embaixo do pé da cozinha. Pois é, então, você tem que cruzar com eles sempre, né? Senão você esquece, né? É, no café da manhã dou uma abridinha, no almoço vou lavar a louça, dou uma abridinha e vou tirando o gás. Aí chega uma hora que ela para de produzir gás. Aí tá pronto? Não. Ainda não. Aí fica fechadinha, 4 meses... fechadinha, fermentando. Quatro meses. Depois disso, pode coar e usar. Essa, aí a gente chama isso de enzima cítrica. Essa enzima, ela tem uma capacidade de desengordurar. No óleo da casca dos cítricos tem uma substância que é desengordurante, que é o que as indústrias usam, inclusive, para colocar nos detergentes e nos sabões caseiros. E aqui a gente extrai ela naturalmente. E também ela é bactericida, ela tira... Dá uma limpada nas bactérias. Tá, mas você não pode usar ela de sabão, detergente. Olha... Dá? Dá pra usar. Eu uso pra tudo. Eu uso pra lavar o chão. Não é só como desinfetante pós-limpeza, por exemplo, assim, não? Você pode usar pra lavar no pós-limpeza, pode usar... Mas ela dá espuma? Não. Não. Ela não dá espuma. Ela desengordura, mas desengordura. Não dá espuma. O que que eu uso assim na cozinha, por exemplo? A gente fez um porco ali, né? Dá fez cheirinho um porco, bom ficou, depois, né? Ficou a frigideira ali do porco. Eu coloco a enzima na frigideira do porco. Deixa lá. Deixo ali descansando. E ela dissolve tudo aquilo, na hora só depois... Fica mais fácil de sair. Na hora de lavar já soltou tudo. Ela dissolve mesmo a gordura. É super útil. E aí tem um plus dela que é maravilhoso. Ela não polui o meio ambiente. Pois é, é isso que eu tava pensando. E tem e a pessoa que inventou, que estudou a enzima, é uma tailandesa, se eu não me engano. Ela tem um trabalho publicado. Ela diz que quando você usa a enzima como produto de limpeza, quando isso cai no esgoto, essas bactérias, elas atuam também para dar uma desintoxicada nos rios. No esgoto. Né, nos rios também. Sim, que legal. Nas águas. Então, o fato de usar a enzima, em vez de poluir, de limpar a casa e poluir, eu limpo a minha casa e ainda ajudo o meio ambiente a se regenerar. Maravilha. Eu estava pensando nisso mesmo, eu ia te perguntar o que, que te levou a buscar um produto que dá tanto trabalho, né? Ah, a gente nessa vida vai estudando tudo, né? Nesse mundo onde tudo está sendo devastado, poluído e tal, eu encontrei a enzima pela Cláudia Visoni, que é uma repórter ecológica super incrível, e ela publicou da enzima, publicou o trabalho dessa tailandesa e explicou sobre isso. Desde que eu conheci, eu tenho feito em casa. Você faz aquela outra que é com todos os restos de fruta e verdura? Essa bioenzima, né, que eles falam? É, garbage enzyme. Tá? Isso, é. Acho que é Deve essa. Ser essa aí mesmo. É da mesma pessoa. É da mesma? É, só que eu faço só com cítricos, porque o cítrico tem essa capacidade de desengordurar. Tá, entendi. Que é da casca do cítrico. Mas você pode fazer isso também com todo o seu resíduo orgânico da cozinha. Que diz que serve de adubo, serve isso. De remédio. Isso. Gente do céu. Ela é muito perfeita. Ela não faz mal, né? Uma coisa que você usa e não vai te fazer mal. Uhum. Não vai te intoxicar. Não vai intoxicar sua casa. Vai limpar o rio, vai limpar o esgoto. Ou seja, só tem benefícios. Dá pra lavar o cabelo. Ela vira tipo um vinagre. Então dá pra passar no cabelo com um condicionador. Dá pra colocar na roupa. Pra tirar o cheiro da roupa. Mas aí tem um porém que ela fica com uma cor, então se for roupa branca, não vai dar certo. Não é muito indicado. Legal. Essa das roupas coloridas super funciona. Ah, é a... Além de ser super econômico, né? Porque hoje a gente vai no mercado aqui em casa, a gente compra no mercado de produto de limpeza sabão em pó, o sabão pra lavar louça ali, e
e água sanitária para usar de vez em quando, assim. A maioria da limpeza de casa fica com enzima. Isso aí, legal. Imagina o tanto que a gente não economiza. Sim, e ajuda o meio ambiente. Pois é. Vamos ver a enzima então? Como que é? Como que ela fica? Oi, vamos lá fora para mudar o ambiente. Deixa eu trazer ela para cá, ó. Tá legal. Enquanto isso, eu vou filmar o açafrão aqui. Nossa, é bonita a cor, né? Ah, é linda. Ó, essa aqui Uau! eu fiz há 2 semanas atrás. Então, ela ainda tá gerando gás. Sim. E aí o que eu faço é isso, eu abro a tampa, tiro o gás para fora e fecho. Aí até o final do dia ela vai gerar gás de novo e aí eu vou fazendo isso até ela chegar nesse ponto que ela não produz mais gás. Gente, ela fica com uma cor linda, né, Mi? Olha só. Essa garrafa ela é amarela. Ah, é a garrafa que é amarela. É, mas ela fica com uma cor Fica com uma ótima. cor diferente, Fica com essa cor aqui mesmo. né? E aí aqui ela não tá mais produzindo gás. E ela já tá pronta. Essa aqui tem uns 6 meses de 6 meses. pronta. Aí você deixa a casca aí dentro, você não coa. É, aí pra usar, como É, são depende várias, de né? como você vai usar. Isso, conforme eu vou usando, eu vou coando. Aí, assim, Ah, tá. eu Entendi. já deixo uma garrafa coada, ali na despensa de produtos de limpeza. E aí, quando ela esvazia, Ah, eu tá. Isso coo aí é de seu novo. estoque. Legal. E aí é isso. Ela fica com um cheiro incrível. Pena Deixa eu que no cheirar, vídeo vamos não ver. dá. Não, mas eu vou cheirar. Então, gente, tem cheiro de casca de mexerica, gostoso e assim, adocicado parece até assim. E não é um cheiro que machuca o nariz, é um cheiro gostoso. É um cheiro natural de limão, assim. É, cheiro cítrico. Cheiro de suco de limão. É. Então, um pouco por aí. E então, você já botou na boca para beber? Ela pode até se beber. Pode até Pode? beber, pode. Gotinhas, né? Você não vai tomar um negócio desse que Não. desengordura por dentro. No fim, ela acaba sendo um probiótico, que também é uma coisa que você fermenta com açúcar e tudo mais, Tá, mas é né? uma coisa sabida que faz bem ou é uma coisa que se você tomar não vai fazer É, mal? se você tomar não vai fazer mal, né? É. Eu não conheço ninguém que Nenhum tome. benefício que. Não, não. Legal. É. E isso aqui também é do açafrão? Esse também é do açafrão. O açafrão, ele tem uma parte. Quer Você ver? quer mostrar aqui? Que é o central dele? É, tem uma parte aqui eu tirei o açafrão da terra. Aí essa parte aqui que é a parte central. É. É. E aí. E tem os dedinhos, E né? tem os dedos. Aí eu separo os dedos, lavo. Eles ficam mais fáceis, é só escovar e tirar a terra. E daí fica assim, né? Lavadinho. Sim. E aí essa parte central que tem mais raízes, depois eu tiro isso, esse excesso de fibra com casca. E você vai Que é, com a depois secar faca. também. É isso. Aí Vai tudo é tudo moído e utilizável. isso. Aqui eu colhi 6 quilos de açafrão mais ou menos, depois de lavado, né? Separa as partes que Vai dar isso. o quê? Uns 4,5? É, aí dá uns 4.800 de açafrão, e aí depois de secado, desidratado, dá uns 800 gramas de açafrão em pó. Então você vê, de Caramba! 5 quilos, 6 quilos de 6 quilos açafrão dá você tira da 800. horta, virou 800 gramas de O açafrão em resto é pó. água e sujeira e casca. Isso. Boa parte água. Sujeira que eu falo é terra. Terra não é sujeira. Desculpa aí, gente. Foi Né? mal. É terra e água, mas boa parte é água. Boa parte é água, É, sim, é. Açafrão. Depois que a gente faz o açafrão e prova, você entende que é um açafrão bom, sabe? É gostoso. Aí sim ele dá aquele sabor no arroz, na sopa. Eu coloco até em cima da fruta, quando eu vou comer uma fruta, uma banana Eu boto na amassada, salada, né? Um na pozinho. salada. Ele é super útil e ele é uma planta incrivelmente boa para a gente consumir. Sim. Ela é antioxidante, anti-inflamatória, Anti-inflamatória, isso é. é bactericida, ela é antiviral também nesse período todo que a gente está vivendo hoje. É super saudável consumir pelo menos um pouquinho de açafrão por dia para ficar com o sistema imunológico Em bem, dia, né? Isso aí. bem esperto. E Beleza. ela também é linda, né? É Ela tem linda, uma a flor energia. dela é maravilhosa, né? A culinária ayurvédica, ela Usa também direto. consome muito açafrão e eles dizem que é a energia do sol incorporada, Tem a assim. ver, né, com essa cor maravilhosa, né? É, Ô, Thaís, quer mostrar mais alguma coisa que você faz?
É isso. Aí tem, acho que hoje tem uma puba ali Ah, também nós na vamos ver uma cozinha. puba, Vamos ver a lógico, puba, que é, é. vamos ver a Aí o puba. bolo de mandioca. Ah, é, que você fez, que é das suas origens. Nossa, esse aqui é um fermento que se foi. Esse aí é o fermento do pão, né? É, que tá bem explosivo hoje. Gente, a puba tá aí? A puba tá aqui, ó. Ai, eu pensando que isso aí era Jussara. Não, isso aqui é a puba. Será que dá pra ver? Tá muito escuro Dá, aqui? não, dá pra ver sim, dá pra ver sim. Tô vendo bem certinho mesmo. Isso aí tem um paninho em cima também que ela fermenta, né? Isso, ela. A puba tem alguns jeitos de preparar. Esse jeito eu acho mais fácil de fazer em casa. Foi o jeito que você aprendeu lá de seus parentes, Pernambuco, não? Não, esse aqui eu aprendi com a Neide Rigo, que A é Neide o. Rigo, É, maravilhosa. maravilhosa. A minha família, ela rala, espreme e coloca no vidro também. Eles não fazem assim, Ah, não. eles ralam, espremem e colocam no vidro? Isso, é, eles Eu já fazem. vi gente fazendo na água do rio, assim, água da Corrente? natureza, é. Que Que louco, né? legal, que legal. Não, a mandioca é um alimento É. realmente muito versátil, Versátil, muito né? incrível, e tem diversas técnicas de preparo, né? Bom, o seu jeito, vai, vamos lá. Vamos lá. Ela, eu acho que esse jeito eu acho fácil de fazer, porque, não, enfim, você só precisa colher, descascar e deixar na água, não precisa fazer mais nenhum processo Mas depois. precisa trocar água de vez em quando? Não, Não. não. Aí só coloca ela no vidro, cobre com água, não pode tampar o vidro. E aguarda. E aí Aguarda aguarda. dar o cheirinho característico. Isso, aguarda ela desmanchar. Você vai abrindo o vidro ali, primeiro, né, vai observando. Quando você pega, aí você pega uma mandioca, quando ela se desfaz na mão, é porque ela tá boa. E daí você pode fazer diversas O que você coisas. quiser. É. Bom, mas daí você vai espremer, jogar água fora. Você joga água fora? Isso, aí essa água da fermentação, eu dispenso ela inteira. Mas daria um polvilho, não daria? Não, é o polvilho ele faz de quando você rala na hora do processo de farinha, de fazer a farinha da mandioca. Mas aí nessa água não dá polvilho, então. Nessa água aqui não. É. O polvilho ele é do de é da goma, né? Ó. É a goma, é então. Aqui, ó. Vamos ver. Nossa. Ela não tá cheirando ainda, né? Não, essa aqui tá com uns 4 dias só. Não deu pra pegar o É. cheirinho. Legal. E daí eu tiro ela daqui, ela tem um fiapo no meio, aí eu tiro o fiapo da mandioca e E o que que você faz com ela, com a puba? eu amasso ela, aí faço uma bolotinha, uma parte eu congelo e outra parte eu faço bolo, às vezes eu seco, faço uma farinha, misturo no pão, Pra dar coloco. aquele gostinho azedinho. É, dá um gostinho azedinho e ela é muito, muito, muito nutritiva. Então, qual é a vantagem de pubar a mandioca? Você sabe? Você melhora a capacidade de digerir ela, a capacidade do ser humano de digerir a mandioca, É. e ela fica mais nutritiva. Ela Nutritiva. passa a ter vitamina C depois de Caramba. fermentada e a vitamina B6, se eu não me engano, que é a vitamina que os veganos Precisam porque não precisam come carne. bastante. É. Ela tem também. É, Que tem legal. algumas pessoas que afirmam que sim. Ok. E aí ela fica mais digesta e na minha opinião, muito mais saborosa a Bom, mandioca com depois de certeza. fermentar. Sabor inegável, né? Agora, se você for fazer em casa, lembre-se, vai dar um fedor que você acha que estragou, mas não estragou. Não Isso. é? Tem que avisar quem quiser É fazer em casa porque fede, isso aí. gente. É, fica fedida, gente. Fica Um fedida. fedor que você vai achar mesmo que estragou, né? Isso, em cima da água ficou uma natinha, assim, sabe? De coisa estragada. E é isso, mas É. ela tá ok, tá certo. É isso mesmo. Esse que é o certo, É né? isso Se não ficar ruim é porque não tá bom. mesmo. É. Ela é, nossa, paixão da cozinha. Sim, A com gente tá aqui aguardando ansiosamente ela ficar pronta. certeza. É a primeira vez que você tá fazendo? Não. Aqui no sítio é, mas já Mas você já fiz fez em outros algumas vezes. lugares. É. Tinha mais alguma coisa que você ia mostrar? Ah, o bolo. Ai, então, da mandioca que a gente que eu colhi, uma parte eu fiz a puba, E outra parte vira o bolo. uma parte fiz o bolo. Que eu já comi, gente, ficou uma delícia. Receita tradicional da família. Isso aí é mandioca ralada com manteiga, sal, ovo.
Ovo, sal, leite, manteiga e mandioca. E melhor, bate aí eu, tudo. É, aí eu coloco um pouquinho, um cravinho assim, pra dar um sabor. Uh-huh. É isso, rala a mandioca, bate os ovos com... bate na mão assim mesmo, né, na colher, os ovos com açúcar, até dissolver o açúcar, mistura a manteiga derretida, mistura o leitinho morno, mistura tudo, bota na forma, assa, uma hora de forno. Uma hora de forno, é. Demora um pouquinho e, nossa, mas vale muito a pena. O ponto, né, aí o ponto pra sair é quando ela tá com essa... tá durinha, né? E eu acho que quando começa a queimar, né, fica... É, quando ela tá com essa crostinha por cima, douradinha, é porque ela tá boa pra sair do forno. E, gente, não tem coco, apesar de parecer que tem coco, né? Porque fica com esses raspadinhos aí. E quem quiser fazer essa receita, a Alexandrina já fez no nosso canal e é igual, é a mesma receita. É incrível. É uma delícia, gente. A Alexandrina, ela faz ela mais raladinha, né? Fez ralada. A sua como é que é? A gente faz... eu faço no ralo mais grosso do que... Ah, você faz um ralo grosso. É, no ralo mais grosso, porque eu gosto dessa textura. Não, mas ela fez um ralo grosso também. Não era no fininho, não. Era no ralo... Grosso? Mais grossinho. Mas acho que ela colocou por cima o ralo grosso. Ah! Mas a base ela fez no ralo fininho. Pode ser, pode ser. Acho que foi. Você lembra melhor que eu? Eu acho que foi. Tanta joia. A Alexandrina pareceu uma ótima cozinheira. Ela gosta muito. É. Ô Thaís, então, você tem rede social que você quer divulgar alguma coisa? Porque eu sei que você, terminada a pandemia, você vai querer fazer grupos, né, de vivências. Isso. Eu tenho, sim, eu tenho a página da minha cozinha, né, chama Iere Cozinha Artesanal. Tá, depois você me dá por escrito, porque... Te dou. E aí eu coloco aqui embaixo e a gente coloca na descrição do vídeo. Isso. Ah, e é uma página no Instagram, né? Sim. É no Instagram. Daí estão me convencendo aqui a entrar no YouTube, vamos ver. Tem mais gente convencendo você? Né. Porque eu sou um dos grandes incentivadores, pessoal. Vai pro YouTube. Não, comecei agora com você aqui, com essa visita. Ah, que legal. Ah, mas olha, eu dou força, viu? Que legal. Porque você está na linha da saúde e na linha da tradição também, que são as que eu prezo mais, né? Acho que é um resultado. Então vamos importante. Continuar a nossa conversa depois, que eu gosto de botar fogo, botar lenha na fogueira. Isso aí. Legal. Adorei. Escuta, mas espera aí, tem mais coisa. Diga. Você está falando, você me falou que você fez vai fazer um trabalho, né? E com as bordadeiras de que cidade que era mesmo? De Campinas. Campinas, é. Isso. Conta um pouquinho, porque de repente incentiva outras pessoas. Esse trabalho específico, não sei se eu consigo divulgar tanto, mas sim, eu dou aulas de beneficiamento para quem quiser aprender. Normalmente formo umas turmas e aí falo do beneficiamento da mandioca, do beneficiamento do milho, da colheita do açafrão, do que você pode fazer com limão, com cítricos, com laranjas, com o que for. Isso aí seria para incentivar pessoas a começarem a produzir como uma atividade secundária econômica? Seria isso, uma renda, complementação de renda? Primeiro, para as pessoas se conectarem de novo com o alimento e melhorarem a sua qualidade de alimentação, né? E poder, enfim, poder ter essa autonomia de plantar seu alimento, colher e saber o que fazer com Maravilha, ele. Maravilha, gostei. E a partir daí, quem quiser viver disso também, Dá para tirar uma renda. Possibilidade. Gostei que você inverteu a ordem. Primeiro isso, né? Vamos nos reconectar com aquilo que a gente esqueceu. Que foi um pouco o movimento, meu movimento interno mesmo. Eu primeiro quis viver isso para entender que isso realmente era gostoso, como eu desconfiava antes, né? Quando eu achava, tinha a teoria da coisa toda. E aí depois que eu vivenciei isso e começou a ser minha rotina, eu melhorei muito de vida, muito minha qualidade, né, de saúde. E acho que a gente acaba vivendo de uma forma mais feliz, mais plena. Que bonito. É isso. Ô Thaís, você segue alguma alimentação? Ou talvez uma outra pergunta. Existe algum tipo de alimentação certo? Ai, não. Eu sou contra radicalismo, sabe? Eu sou uma pessoa que come de tudo. E acho sim que a gente pode escolher melhor os alimentos. Eu tento evitar alimentos que tenham veneno, né, foram produzidos com veneno e tal, e aqui na nossa rotina da roça a gente acaba consumindo bem menos carnes, né, produtos de origem animal. Mudei muito os hábitos alimentares depois que eu vim para o campo, né,
Então, assim, apesar de consumir os animais, eu consumo muito menos e tento priorizar dos pequenos produtores que estão aqui perto, no, né? Legal. Então, acho que você faz um pouco como eu faço. Eu escuto o meu corpo para ver o que ele quer comer, né? Isso. E menos os meus desejos. Isso. Eu acho que é isso, assim. Eu já pensei em parar de comer carne, por exemplo, né? Mas a minha família toda tem essa cultura, né? Então aí eu vou lá na casa da minha avó e eu não vou comer o porquinho da avó, sabe? Né? Aí eu vou na. Então, não sei, acho que. O caminho é outro, né? Não é pela mente, indecisão da mente. Eu acho que a gente não precisa ser radical e cortar tudo, Sim. né? Pelo menos eu pessoalmente tomei essa decisão, assim, eu não acho que eu precise cortar todos os meus hábitos alimentares, por exemplo, no sentido de comer carne, mas eu diminuí muito porque eu sei o impacto que tem no meio ambiente consumir alguns alimentos, né? Então, é isso. Acho que o segredo de tudo é equilibrar, se ouvir. E se permitir também, né? Eu acho que só pelo fato da gente aqui, por exemplo, nossa rotina do sítio é comer carne uma, duas vezes por mês, só o fato de diminuir esse tanto de bicho já é muita coisa, né? Já é o que você pode fazer de repente, né? Só o fato da gente não comer alimentos, tanto alimentos industrializados, a gente já diminui muito o nosso resíduo, né? Nosso lixo Nossa pegada, né? produzido. É, o planeta. Então, acho que é por aí. Legal. Né? Thaís, obrigado. Obrigada. Sucesso para nós, então. Sucesso. Thank you.